Inserida no distrito de Viana do Castelo, em plena Ponte da Barca, encontra-se a freguesia de Vilachã São Tiago, a cerca de 10 km da sede concelhia. Situada na margem esquerda do Rio Lima, é composta pelos lugares de Barreiros, Lugar de Baixo, Lugar de Cima, Seixinho e Lamelas. Confronta com as freguesias de Tovedo, Salvador, Vilachã, São João Batista e Entrambos os Rios e com o concelho de Arcos de Valdevez. Com uma majestosa paisagem e o poderoso Rio Lima a seus pés, esta localidade é sem sombra de dúvida enriquecida, tornando-se num local indicado para se passar uns tempos e desfrutar do seu sossego. A Serra Amarela, com cerca de 1.360 metros de altitude, é uma imponente elevação que se encontra entre os concelhos de Ponte da Barca e Terras do Bouro. A Serra Amarela é um dos ermos mais perfeitos de Portugal. É assim que Miguel Torga a caracteriza. Perante este exuberante conjunto verdejante, surge de vez em quando construções, na sua maioria de granito, que caracterizam as casas desta zona. Thank you.
Segundo algumas informações, a primeira referência a esta freguesia remonta ao ano de 1220, a quando as inquirições de D. Afonso II, onde surge Ermita de Santo Jacobi de Vila Plana. Nas inquirições de 1258 de D. Afonso III, vem citada como Incolatione Santi Jacobi de Vila Jean de Jussã, enquanto que nas de Dom Dinis, em 1290, vem referenciada como paróquia e freguesia de São Tiago de Jean de Jussão. Nos censos de 1520 de Dom Diogo de Sousa, esta freguesia encontra-se anexada a São Miguel de Entre os Rios. Por outro lado, o livro dos Benefícios e Comendas de 1528 indica São Tiago da Nóbrega como anexa de Toledo e Santiago de Vila Xã anexa a São Jome. O padre Avelino Jesus da Costa afirma que se trata de um engano, dado que é a mesma freguesia. Uma vez que a comarca da Ponta Barca foi extinta em 1927, as freguesias passaram a ser integradas na comarca de Arcos de Valdevez. O orago desta localidade portuguesa é São Tiago, cuja festividade realiza-se a 25 de julho. Patrono dos peregrinos e dos cavaleiros, entre outros, este santo, também designado Santiago de Compostela, foi um dos 12 apóstolos de Jesus Cristo. O Oriente era conhecido por Jacome, Jome ou Jaime, enquanto na parte ocidental adotaram Laco ou Lago. Daí a derivação em português para Santo Lago, Santo Lago e, por fim, São Tiago. Thank you.
Os motivos que o levarão a deslocar-se a esta freguesia do Alto Minho são os mais diversos, passando obrigatoriamente pelo património arquitetónico. É através das festas e romarias que Vila Chã de Santiago se enche de gente e muita animação. O povo, não só desta localidade como dos arredores, acorrem a este sítio para partilharem essa mesma alegria. Assim, a festa do Senhor dos Milagres tem lugar a 14 e 15 de agosto, a de Santo António a 13 de junho e a de São Tiago em 25 de julho. Sendo uma freguesia predominantemente agrícola, a sua população centra as suas atividades económicas
quase exclusivamente no setor primário, nomeadamente na agricultura e pecuária. No lugar de Seixinho ergue-se o Espigueiro de 1897, cuja data surge inscrita no entalho da porta, entalho este que se atribui a José de Fitoso. De planta retangular, servia para secar e armazenar o milho grosso. O aqueduto de Vilachã é acessível pela Estrada Nacional 203, Ponta Barca Lindoso, terá de se tomar a direção a Vilachã e depois ligação de Lamelas. No extremo sul do casario ressalta esta construção ao longo do caminho rural. Os seus pilares servem de delimitação para um jardim da casa ao lado, que nada combina com esta imponente arquitetura. O aqueduto de canal aberto recebe a água vinda da serra e é constituído por 32 pilares, cujos extremos são atravessados por dois caminhos, dando origem a um vão maior. Provavelmente construído no século XVIII,
veio facilitar a rega de uma grande parte do concelho de Ponta Barca, fazendo mover engenhos de moagem. Thank you.
Respire bem fundo. Eis que chegou a Vila Xã Santiago, onde o ar é mais puro.